O secador tá se ferrando, né, bonitão? Tava aí pensando que eu ia perder, tava comemorando que fez 3-3, mas aí a torcida do Leão confia nesse time, confia que ele ia vencer o Confiança e vocês ficaram tudo desconfiado aí. Engole essa, engole, Leão. Leão, Clube do Remo, engole essa, porque é Leão, aquele Leão, engole, engole bonito, por ganhar o Clube do Remo, meu filho. Então vamos desconfiar dos seus Robin Hood, vence de rico e não pra pobre, não pra pobre, pobre paca. Paca! Paca! Não! Chupa! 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 Aqui é não! Isso aqui é Clube do Remo! Chupa! Vai tomar banho, pode se esconder, porque aqui é Leão!